umane situazioni. São situações humanas. Quei momenti fra di noi. Aqueles momentos entre nós. I distacchi e i ritorni. As separações e as voltas. Da capirci niente poi. Não se entendia nada. Già come vedi. Mas como você pode ver? Estou pensando em você. Sim. Sim. Dá um pouco. Faz um tempo. São condições humanas. Stare bene oppure no. Sentir-se bem ou mesmo não. Può dipendere dai giorni. Pode depender dos dias. Da saudade que sinto. Mas como você pode ver? Estou pensando em você. Como se esse tempo jamais tivesse passado. Onde estivemos? O que somos? Vizinhos de corações solitários, que cada um está atrás das grades dos seus orgulhos. Estou pensando em você. Estou pensando em nós. São coisas da vida. Elas são um pouco assim. Já foi cansativo. Chegar até aqui. Mas como você pode ver? Ainda estou de pé. Porque são humanos todos os meus sonhos. Com as mãos eu os pegarei. Sim. Porque são humanos estes sonhos meus. Com as mãos eu os pegarei. São coisas da vida. Mas a vida, onde está? Onde está? Se desde que partiu, uma continuidade há, então onde está? Então, como você pode ver? Ainda estou pensando em você. Esta noite que passa devagar ao meu lado. Tento enfrentá-la, agarrá-la. E se eu pegar as curvas do coração derrapando um pouco, quero provocá-la. Mesmo agora aqui, que estou pensando em você. Estou pensando em nós. Faz um tempo. É, faz um tempo.